aluke nungolo fwa gamu bingi kiasi mwene wando kala benyaba emengondo yamye namona mwenye. Muito obrigada. Muito obrigado. Bom dia a todos. Sou José Alguém, sou angolano e sou estudante. Primeiro, Angola é um Estado autónomo e soberano. Segundo, a doutora Ana propõe um assunto fundamental que preocupa todos os angolanos, são os serviços públicos. Realmente, nós reconhecemos que há muito por fazer nos serviços públicos angolanos. Ah, nós como angolanos reconhecemos esse fato. Mas também não podemos misturar a cultura de um povo com o não cumprimento dos direitos humanos. A doutora disse, e foi guiada pelo doutor Rafael, se bem entendi, que esteve numa visita guiada pelos hospitais durante a noite, se não tem erro. Como todo angolano de raiz sabe, o povo angolano é um povo unido. E se tiver um doente no hospital, os familiares deslocam-se ao hospital e ficam à porta. Não é como o português, não é como o português. Vamos fazer pouco barulho, senão não se ouve. Sim, são poucos. Sim, têm as suas semelhanças, mas também têm as suas diferenças. E é normal que, tendo um familiar no hospital, eu vou pôr à porta. E a questão? Sim, e a questão agora, qual é? Eu vou acabar de chegar lá, por favor. Agora, nesse caso também seria o não cumprimento de direitos humanos quando temos um óbito e os familiares ficam no quintal. Outra questão. Falou do não cumprimento de direitos humanos em Angola. Não, não. O que é que Portugal, e o Parlamento Portugal, tem feito sobre as últimas notícias que estão sendo acompanhadas, sobre os refugiados da Síria, do Egito e da Líbia? São questões que verdadeiramente preocupam hoje. Agora, diz que essa questão do Parlamento Europeu é uma questão de apoio a nós. Nós solicitamos o apoio na altura em que alcançamos a paz. Solicitamos um apoio que era para a criação de um fundo designativo para a Revolução de Angola, onde poucos participaram e foram parceiros em Angola. Hoje, como Angola é menina dos olhos de todo mundo quer apoiar, todo mundo quer participar e quer defender isto e aquilo. Muito bem, qual é a questão? Agora, só mais uma coisa. Disseram que o homem Angola tem muita corrupção. Nós herdamos isto dos portugueses. Foi Portugal que deixou de liderança para Angola. Vamos começar a limpar primeiro a nossa casa para depois limparmos a casa do outro. Porque é assim, Portugal tem primeiro de ver o que está mal aqui e depois corrigir. Se quer dar exemplo, então comece pela sua casa. Pronto. E mais uma vez, acho interessante que os jovens angolanos que estejam a estudar em Portugal tenham muitas questões, mas não tenham o mínimo de preocupação em perguntar o que é que se passa com esses jovens. Interessa-lhes o que se passa nos Estados Unidos, noutros países, mas não têm o interesse em perguntar o que se passa com estes jovens. Por outra, e esta questão da cultura? Felizmente estudei antropologia e nunca é bom falar da cultura de um povo de forma, como dizemos em Angola, falar à toa. Não é cultura as pessoas ficarem no hospital porque são unidas. É porque é uma questão prática. Se as famílias não estiverem ali, porque têm que passar noites inteiras, em condições subhumanas, e comparou com óbitos, nos óbitos há casas de banho, na rua, não há, nas ruas junto aos hospitais não há casas de banho, é um problema sério de higiene. E porquê? Porque as famílias têm de ficar fora à espera da chamada dos enfermeiros para poderem pagar pelas injeções, pelos comprimidos, pelo tratamento. Eu próprio assisti um caso na maternidade Augusto Ngangula e eu próprio que levei a Ana Gomes a visitar, e fui eu também quem levei o New York Times, e digo aqui porque era importante denunciar esse tipo de situações. Eu vi uma senhora que estava para ter o parto e as médicas disseram que não, olha, você tem que ir andar lá fora para dilatar, e ela acabou por ter a criança debaixo de uma ambulância, não é? E a criança bateu com a cabeça no chão porque não teve assistência nenhuma e morreu. Morreu ali mesmo. Isso não é cultura angolana.
São abusos. E quem chamou-me para ver essa situação foi um general das Forças Armadas. Bom, eu não vou referir-me àquelas pessoas que falaram aí porque é que não se interessam pela Síria. Eu interesso-me pela Síria. No fim de semana passada estive no Iraque a falar com refugiados iraquianos. Eu interesso-me pela Síria, pelo Iraque. Normalmente costumo não falar daquilo que não... Só falo quando sei e vou lá ao terreno falar com as pessoas como fui à Angola. E também me interessa por Guantanamo, por acaso foi uma das pessoas aqui neste país que se interessou por Guantanamo e ainda não desisti de apurar as coisas. Boa tarde, o meu nome é David, sou federal angolano. Eu prestei muita atenção à intervenção da doutora Ana Lopes e do doutor Agardosa e do federal angolano Rafael Marques. Falou-se muito em ajudar em Angola. Falou-se muito que queremos ajudar Angola e queremos ajudar Angola. Quando Angola alcançou a paz em 2002, Angola solicitou uma conferência de doadores para ajudar o país a ser reconstruído. Nenhum país da Europa ajudou. Nem Portugal, nem Alemanha. Ninguém ajudou. Hoje que Angola está a trilhar, mesmo com as suas dificuldades, está a trilhar alguns sucessos, já quer ajudar. Já quer criar decisões na mente das pessoas. Quando solicitávamos a conferência de doadores, ninguém levantou as mãos para ajudar. Fisicamente patente, para quem quer ajudar a voz. Não é verdade que a comunidade internacional não tenha querido ajudar a Angola. Inclusivamente houve muitas diligências, eu como diplomata sei, para haver nessa altura um empréstimo do FMI ou do Banco Mundial à Angola. Mas obviamente tinha condições de transparência, de correção, de prestação de contas. E sabemos que, como ainda assim, ainda há imensos problemas. Mas nem sequer esses mínimos do FMI e do Banco Mundial, nessa altura o governo angolano aceitou. E preferiu voltar-se para a China. Aliás, para onde continua voltada, mas agora são os próprios chineses que pediram uma auditoria rigorosa a todos os investimentos chineses em Angola. A outra questão é a seguinte. O doutor Rafael Marques, que tem andado pelo mundo a falar sobre a história de Angola, é bom também falar da história de Angola, o percurso de Angola. Como é que Angola alcançou a paz? Havia angolanos do outro lado da rebelião. Foram perdoados. A guerra em Angola não foi através da dor do pai. A guerra em Angola não terminou através da dor do pai. O líder dos rebeldes morreu. O presidente da República de Angola, a Constituição angolana permitia a pena de morte. O presidente de Angola, em nenhum momento, disse que vamos fazer algo contra os homens bandidos, famosos irmãos. E a questão é? Vou fazer questão, trago buscar para Luanda e faz a posição aqui em Luanda. A minha questão do Rafael Marques é saber se ele tem relatado também o percurso histórico de Angola. E quem foi o grande arquiteto da paz? E outra questão também do Rafael Marques é assim. E alguém também, eu acho sempre graça aos nossos estudantes em Portugal que são enviados pela JMPLA para esses debates, porque às vezes vêm muito mal preparados em termos de questões. A Constituição angolana ou a Lei Constitucional de 1992 não previa a pena de morte, portanto não houve um indulto ou um perdão por parte do Presidente, porque a pena de morte foi abolida nos anos 80. É só para prestar esse esclarecimento, porque eleva o debate se vierem melhor preparados para tal. Chamo-me Samuel Gandino, sou estudante de Portugal e gostaria de relembrar ou ensinar que os senhores sabem que é um país novo. Cronologicamente comparando a um humano, Angola seria considerado um bebê. Logo, estamos a aprender a andar. Por favor, deslave das mãos, suas fotos. A questão que eu tenho para colocar é que outro país em África, nas condições em que Angola esteve, condições essas que tiveram a ver com uma guerra civil por 20 anos, que desalou muitas famílias, que outro país ofereceu depois da paz aos nacionais, não só aos estrangeiros também, em condições de estabilidade, que Angola foi capaz de oferecer nesses últimos anos. Isso é uma questão que eu agradecia que me fosse respondida.
Outra questão é, tem sentido andarmos a falar de especulações relativamente à sucessão do poder em Angola? Eu acho que não. E para mim isto faz-me perder a credibilidade desta conferência. Foi algo oficial? Foi algo oficial em Angola? Não foi. Então não nos pronunciemos, se achar. Muito obrigada. Eu faço um apelo a todos os angolanos que não se dê importância àquilo que é dito fora das nossas fronteiras. Muito obrigada. Ficou clara. Muito obrigada. Depois há esta questão que muitas vezes também escuto esse argumento mais uma vez. Ah, Angola, sim, foi o único país em África que conseguiu resolver problemas de guerra e integrar os antigos oposicionistas. Não é verdade. Primeiro, não é verdade, não é? Primeiro, não é verdade, nós temos outros exemplos. Na Namíbia, por exemplo, que é um país que funciona muito bem, é uma democracia que funciona, né? Que teve uma guerra, que resolveu o seu problema e que integrou toda a gente, inclusive toda a gente. Temos Moçambique, que é um país com muitos problemas, mas, sinceramente, ao pé de Angola, não é? Ao pé de Angola, Moçambique está muito à frente. E a guerra em Moçambique foi extremamente cruel. Extremamente cruel. E a oposição, vamos também dizer isso, está aqui gente da UNITA, se compararmos a UNITA com a RENAMO, quer dizer, a RENAMO foi infinitamente mais cruel na guerra que conduziu e no entanto está lá, não é? Estão a tentar resolver os seus problemas. Este presidente que existe, aliás, já tiveram quantos presidentes Moçambique já teve? 4, 3, não é? Nós estamos com o mesmo presidente desde sempre, não é? Quer dizer, também não há democracias, não conheço também nenhuma democracia. Primeiro isso, não conheço democracia com preços políticos. Não conheço nenhuma democracia em que o presidente esteja no poder há 35 anos. Não conheço.